Boa tarde, segunda-feira. Que gostoso você estar aqui comigo com o SBT e você. Seja muito bem-vindo, porque o programa de hoje está recheado de coisas boas. Vamos começar mais uma semana abençoada e muito produtiva, se Deus quiser. E hoje nós vamos falar sobre o Dia da Visibilidade Trans. Também teremos dicas de como armazenar a nossa comida corretamente dentro da geladeira. Mas antes, a gente começa a semana dando uma espiadinha no que está rolando com o Oscar 2018. E atenção, mulheres, mais uma conquista pra gente. Vamos olhar. Saiu a lista dos indicados ao Oscar 2018. A cerimônia de premiação será em março. O grande destaque é o filme A Forma da Água, que lidera a lista com 3 indicações. O drama mostra a relação de uma mulher muda e uma criatura misteriosa. You don't think that's what the Lord looks like, do you? This creature is intelligent, capable of language. E novamente, um filme com temática LGBT, Me Chame Pelo Seu Nome, está entre os indicados a melhor filme. Inclusive, o produtor desse longa é o brasileiro Rodrigo Teixeira. Outro brasileiro também está na lista, o diretor Cailo Saldanha, da animação O Touro Ferdinando. Pelo menos ele não está numa loja de porcelana. Essa não. Devagarinho, devagarinho, vai com calma. E pela primeira vez na história, uma mulher foi indicada na categoria de melhor fotografia, Raquel Morrison, com o filme Mudbound, Lágrimas sobre o Mississippi. I scream, but it's nothing coming now. Opa, bom demais, né, gente? Tomara, vamos torcer aí. E olha, quero mandar um beijo muito especial pra Rosângela. A Rosângela é fã do SBT e você. Encontrei com ela na Teste o Abril, no sábado. Ela falou que não perde um programa, que me adora, que adora o programa todo. Então, Rosângela, tá aqui o beijo que eu prometi pra você, viu? Muito obrigada pelo seu carinho, pela audiência, não só da Rosângela, né? Mas de todo mundo que tá em casa, que eu sei que não perde o SBT e você todos os dias, não só de São José do Rio Preto, mas de todas as cidades aqui da nossa região. Afinal de contas, são mais de 200 cidades que a gente atinge, né? E essas cidades aqui ao redor de São José do Rio Preto, a gente sabe que temos uma audiência muito grande. Então, um beijo pra você que tá em casa, viu? Muito obrigada por todos os dias. Agora a gente vai conhecer os prêmios do Saúde Cap, que já tá aqui na minha mão, ó. Pra gente que mora aqui em Rio Preto e também toda essa região, como eu te falei. Olha só, no primeiro prêmio, um Onix Hatch Joy. No segundo prêmio, mais um Onix Hatch Joy. No terceiro prêmio, um HB20 Comfort. E no quarto prêmio, tem um Hyundai Creta, mais R$15.000. E ainda tem os giros da sorte, com 10 prêmios de R$1.000 para cada ganhador. Lembrando que o sorteio acontece ao vivo aqui no SBT Interior, dia 4 de fevereiro. Ó, janeiro já foi, gente. Acontece às 10 horas da manhã e é uma realização do Hospital do Câncer de Barreiras. É só você comprar esse certificado de contribuição aqui, ó, que custa R$10 e boa sorte pra você. Aproveite, tá? Agora hoje, dia 29 de janeiro, é o dia considerado o Dia da Visibilidade Trans. E eu acho legal a gente falar sobre esse assunto, porque aqui no SBT Interior o preconceito é zero. E eu acho muito bacana você em casa também se inteirar sobre tudo que está acontecendo no mundo, não é? E saber sobre tudo, inclusive também sobre esse assunto que a gente vai debater agora com o Bernardo Gonçalves, que está aqui comigo. Tudo bom, Bernardo? Tudo bom. Você está aqui representando, né, esse preconceito show que a gente quer fazer hoje no Dia da Visibilidade Trans e também para falar um pouquinho da sua história, não é isso? Isso mesmo. Seja bem-vindo, viu? Obrigado. Você já esteve aqui antes, né? Já. Já bateu um papo comigo, mas nunca é demais. Nunca é Bernardo, demais. Bernardo, me fala uma coisa, quando que você começou essa sua descoberta, quando você se descobriu trans? Bom, é uma coisa que vem desde a infância, a gente sempre sabe. Só que pela falta de informação, a gente vive a vida diferente. Porque, querendo ou não, as culturas são diferentes. A gente aprende que mulher é mulher e homem é homem e tem que seguir um padrão. Uhum. Então, desde criança, eu sempre me identifiquei com as coisas que eram vistas pela sociedade do gênero masculino. Uhum. Brincava de carrinho, lutinha. Inclusive, brincava sempre com os meus primos. E meus parentes sempre achavam estranho o fato de eu estar próximo, muito próximo aos meninos. E eles achavam que era só por questão que eu tinha irmãos homens e que por isso influenciava. Uhum. Mas aí depois de um tempo eu tive uma irmãzinha
E aí acabou que eles descobriram que eu realmente era diferente. E qual que é a diferença? Acho que é legal a gente explicar. É que eles falaram, puxa, ele é gay. A diferença de... Quando você percebeu? Quando eu tive informações sobre a homossexualidade, foi o mais próximo que eu tive de identificação. Uhum. Antes de passar pelo período de me descobrir trans, eu me descobri homossexual, de acordo com o gênero que era regado a mim. E aí eu passei um período vivendo como lésbica até a descoberta trans. E com 17 anos eu me descobri trans. E aí eu passei a transicionar, que no caso eu comecei a adaptar o meu nome e viver socialmente como homem. Uhum. E a transição mesmo, em questão de hormonioterapia, a partir dos 19. Hoje já vai fazer 3 anos que eu tô em hormonioterapia. E quem te apoiou em toda essa fase, Bernardo? Bom, meus pais sempre foram muito participativos. Quando eu me assumi homossexual, foi mais difícil. Depois eu me assumi trans e foi mais simples. Uhum. Eu acho que por eles já estarem mais preparados pela situação, eles me apoiaram 100%. Foi mais difícil pro entendimento deles no começo, a questão da homossexualidade. Mas quando eu me assumi trans, a minha mãe abraçou a causa 100%, meu pai também. E eu tenho apoio da minha família toda. Uhum. Antes, como era o seu nome? Bom, Você não gosta de falar? Não gosto. Não gosto de falar, ok. Quando te chamavam do seu nome antigo, quando você se via no espelho, quando você era... Alguém insistia pra você namorar com meninos, alguma coisa assim, tinha aquela forçação de barra. Como você se sentia, Bernardo? Isso era uma agressão pra você? Sempre foi uma agressão à minha identidade. Porque, graças a Deus, a minha família, eles nunca me forçaram a namorar com homem. Uhum. Eu gosto de mulher mesmo e eles sempre respeitaram isso. Por mais que fosse difícil no começo pra eles entenderem, eles respeitaram. E... O que é mais agressivo, sabe, não é o fato deles me tratarem no feminino, entendeu? É o que eu tava comentando com minha mãe esses dias, que é difícil a gente olhar um álbum de foto do passado e não se enxergar. Porque parece que a minha vida começou agora, depois dessa descoberta, depois de toda essa transformação. Porque eu lembro de tudo que eu vivi, só que nos álbuns de foto eu não me enxergo. Não é a pessoa que eu vejo no espelho hoje, não é a pessoa que eu enxergo. Uhum. Então é difícil, essa é a parte mais difícil, de saber que você não tem um passado. Uhum. E também, a parte difícil também é quando você tá em começo de transição e você assume, as pessoas têm dificuldade em te tratar no masculino. Principalmente no começo, isso dá uma reforçada na insegurança. Uhum. Mas depois de um tempo, bom, eu no caso... Teve que entender essas pessoas também, né? Sim, elas também porque, estavam num processo. Todo um processo. Quando eu tive um processo de aceitação, eu tenho que respeitar as pessoas ao meu redor, que elas também têm esse processo de aceitação. Uhum. Então, foi uma coisa assim, que eu tive que ter empatia. Eles tentam, eu vejo quem tenta e eu vejo quem realmente faz por birra. Uhum. E quem tenta... tá perdoado, sempre foi perdoado, porque não tem um porquê. É um processo de transição para ambos os lados. Uhum. E além da ajuda da sua família, dos amigos e tudo mais, você teve um apoio médico para fazer passar por esse período hormonal e tudo mais. Isso, eu busquei ajuda. Isso é importante pelo falar, ambulatório. Porque quem tá em casa tem que saber que não pode sair adoidado fazendo Exatamente. Tudo isso sozinho. Tratamento por conta é suicídio. Uhum. Eu procurei uma instituição que tem aqui em Rio Preto, chama o Ambulatório T. E eles fornecem tudo. Psicólogo, psiquiatra, assistente social, endocrinologista, clínico geral, tudo pra gente. É um tratamento especializado. É tudo certinho, é maravilhoso, os profissionais são ótimos, a gente se sente muito bem lá. E desde o começo eles me ajudaram muito, muito, muito. Qual é a maior confusão que dá na cabeça? Na hora que você está passando por essa fase, você falou que às vezes bate uma insegurança, né? Nessa fase, qual foi a maior insegurança? Maior insegurança é quando você está começando o tratamento hormonal. Porque bate aquela ansiedade de ver os resultados. Uhum. E os resultados, eles não são tão rápidos. Uhum. E aí acaba que você fica se sentindo, tipo, vamos dizer assim, menos homem. Tá.
E aí acaba que tem uma pressão social, porque você se vê como homem e ninguém mais se vê como homem. Uhum. E fica toda essa história. Uhum, muito bem. E olha, te convido agora a assistir a um vídeo junto comigo, porque nós também batemos um papo com a Letícia Lanz. Ela é uma das fundadoras da Associação Brasileira de Transgêneros e ela falou sobre a importância do fim do preconceito e também disse sobre ela, pós-graduada, como que ela passou por tudo isso. Pessoa transgênero é basicamente aquela que descumpre a norma de gênero na sociedade. O que é a norma de gênero? As pessoas não nascem homem e mulher, elas nascem machos e fêmeas. A visibilidade que a sociedade vê é toda associada à prostituição. Ninguém vê as pessoas transgêneras que são médicas, que são engenheiras, que são... tem 5 pós-graduações, tipo eu, né? Ninguém vê, porque tem família constituída. Eu tenho 5 netos, sou casada há 45 anos com a mesma mulher. Cuidei desses meninos como poucos cuidam, né? Então, isso não é visto, sabe? O que é visto é que não está adequado. Mas não está adequado a quê? Eu te pergunto, eu que não estava adequado a mim, porque chega de fingir, eu não tenho menor talento para... Eu tenho talento para ser pai, para ser avô, tanto que eu nunca quis ser chamado de mãe ou de avó. Eu sou avô, sou pai. Mãe é minha mulher, que é muito mãe mesmo, eu não tenho talento para isso. Eu fui treinado para ser pai, tive um pai extraordinário, né? Então, agora... Visibilidade. Para mim, a visibilidade foi péssima. Porque eu era, no Brasil, uma das 5 melhores consultoras na minha área. Quando eu transicionei, eu perdi todos os clientes. Foi isso que me levou para a clínica, né? Claro que eu sou uma pessoa muito inteligente, eu sei disso, muito competente. Em 15 anos, eu me refiz. Então, hoje, eu vivo da clínica. Né? Eu sou psicanalista, mas a visibilidade foi péssima, porque esses clientes se encontram comigo no aeroporto e viram cá. Meu lema, inclusive, é pelo direito de cada um ser o que é, né? E pelo direito de todos de serem o que são. Né? Sem isso, eu acho muito difícil organizar uma sociedade politicamente justa e democrática. Muito bem, tá vendo? Só, Bernardo, você falou que você não tem passado, né? Quer dizer, você olha suas fotos, mas você viu o futuro que você pode ter? Sim. Um monte de pós-graduação, super inteligente, profissional, família, neto, filho, tudo mais. Ih, tem uma vida inteira pela frente, se preocupa com o passado não, que já foi, né? Me diz uma coisa, você gosta de cozinhar? Gosto. Gosta? Será que você tá guardando as coisas direitinho na geladeira? Não você sei. Põe nos potinhos, tudo bonitinho, assim, organizadinho? Minha mãe faz eu colocar nos potinhos. Então, dá licença um pouquinho, a gente já volta a conversar mais um pouco, tá bom? Certo. Daqui a pouco. E agora eu tô ali, ó, com a minha amiga, a Dirce Silva. Olha só, tudo bom, Dirce? Tava com saudade de você. Sabia? Você tava sumida, cozinhando muito, né? Ai, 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 a Dirce veio aqui falar com a gente, sabe o quê, gente? Como é que a gente vai guardar as coisinhas na geladeira, bonitinho, organizado, que dura mais sem estragar, não é isso, Dirce? Isso mesmo. Porque, olha, não adianta você gostar de cozinhar, sempre sobra uma coisinha ou outra, né, na casa da gente. É. Legume, fruta, carne, aquele restinho de arroz, às vezes, né, que dura pro dia seguinte. Se você não armazenar direito, estraga, né, Dirce? Estraga, estraga. E a gente já estraga muita coisa na hora que compra, né? É verdade. Aliás, já compra estragado, já né? Já compra. Então, por exemplo... Por exemplo, você vai comprar uma verdura, né? Verdura estraga entendeu? Fácil, né? Estraga nesse muito fácil. Você chegou em casa, então, você já tá meio zoadinho. Conforme você compra, por exemplo, um pé de alface lá, R$4, você joga muito fora, né? Uhum. Então a gente já joga bastante fora. Quando você chega na tua casa, quando você compra alface, já lava e já guarda? Já lava, deixa ela secar bem sequinha e depois você já... Ó, armazena na caixa. Deixa eu mostrar aqui bem armazenadinho, bonitinho. Tá. Tem uma altura de pote adequada para você guardar as verduras, Dirce? Olha, tem vários tamanhos, tá? Várias alturas. Ela tem que ficar, todo o alimento, tanto verduras, legumes, aqui tudo,
fomos cozidos, sempre mais cheio do que vazio. Então, por exemplo, você não vai deixar umas folhinhas só lá no fundo. Então, esse daqui, fez uma salada, sobrou um pouco, passa para um pote menor. Certo. Tá? Aí, comprou bastante, armazena. Enche assim. Porque até às vezes não é nem por opção, né, de comprar. É que vendem de muito, né? Vem. Então, às vezes, é difícil achar um pé. É sempre um pacotão. E aí, né? Vai comendo, vai trocando de pote. E vai trocando de pote e vai deixando esse daqui. E é legal colocar as verduras, disse, lá na gaveta de baixo da geladeira? Ou se tiver num pote legal, assim, eu posso colocar em qualquer lugar? Nesse pote, você pode colocar. Mas em cima não tem problema também. Não precisa ser exatamente na gaveta. Pode ser... E pra quem é preguiçosa também, que nem eu, não gosta de comer salada, quando tá lavadinha assim é mais fácil, né? É mais fácil, né? Porque então, se deixa ela assim lavada, aí que não come mesmo, né? Disso. Aí deixa lavadinho lá e vai usando, vai passando pra menor, porque tem vários tamanhos. Olha só. Os legumes, a mesma coisa. Se você compra, chega, deixa dentro do saquinho que você compra do supermercado, na gaveta ou deixa solto, ele começa a ficar meio úmido, começa e acaba estragando. Porque, né? Assim, aí acaba bonitinho. Estragando. Assim, ele vai conservar mais tempo. Mas também melhor do que deixar solto, então, sim, na gaveta. Sim, porque aí você vai fechar. Tá? Tampei. Sempre fechar. E também conservar, né, gente? Não esquecer nunca dos potes quadrados. Abrir sempre os cantos primeiro, tá? Pra não ficar... Não, né? Porque se você pega uma parte, puxa, acaba, né, danificando o pote. E aqui os... E outra coisa, os legumes e as verduras, as frutas, tudo, tem que ser num pote quadrado ou retangular. Por quê? Aqui ele vai respirar. Se for um redondo, vai pegar então, as pontas. Então, o redondo, ele é hermeticamente fechado e vai ficar abafado, vai estragar. Então, a mesma coisa que a gente, né? Ficar sem ar, ou pegar uma planta e deixar ela lá num lugar fechado. E as verduras, né? Os legumes, as frutas, a mesma coisa. Já fica fechadinho. Então, como já tá... É cru, tem vida, né? Então ele precisa respirar. E essa lateral aqui, então, serve para isso. Esse aqui você também deixa deixar lavadinho também, Dirce, os legumes? Ou você deixa assim? Às vezes eu deixo, às vezes não. Às vezes não. Às vezes conforme chega, já coloco. Depois na hora de usar, né? Aí você já lava. Muito bem. Mas porque já acaba estragando muito. Se você deixa no saquinho, ele vai umedecendo, fica, né? Fica esquenta, parece esquenta, o saquinho ali, vai, né? Ficando aquele, né? Aquele muito abafo bem. Lá, no outro vai bloco, estragando. A gente vai falar... Qual é o potinho ideal para você guardar o arroz? É isso, Dirce? Então, muito bem. Então, eu já volto aqui para a gente falar sobre isso, tá? Porque arroz também sobra, né? Sobra. Aí tem que fazer, pode fazer bolinho de arroz. Nossa, gente. Dia seguinte. Ai, que delícia. É um desafio, né? Aí eu comeria agora um pote desse tamanho, assim, ó, de bolinho de arroz. Ai, como eu adoro bolinho de arroz. Ai, gosta, Bernardo, de bolinho de arroz? Gosto. Quem é que não gosta de bolinho de arroz, né? Só se for louco, né? Presta atenção, gente. Ó, você ainda não preparou a sua TV? Você precisa correr, correr mesmo, viu? Porque o sinal analógico da TV vai ser desligado dia 28 de março. E você sabe que esse ano já acabou, né, gente? 28 de março já tá aí, em algumas cidades aqui do interior de São Paulo. Então, para você saber se a sua cidade será uma delas, acesse sejadigital.com.br para você preparar a sua TV para o sinal digital. Você vai precisar de um conversor e de uma antena. Mas olha que notícia boa, muitas famílias vão ter direito a receber um kit gratuito, que vem com um conversor, um controle remoto e uma antena para TV digital. E não é qualquer equipamento não, viu? É um conversor que deixa a sua TV com muito mais qualidade de imagem e de som, sem falar dos recursos que permitem que você tenha interatividade usando o seu controle remoto. Para saber se você tem direito a esse kit que eu tô te falando, que é gratuito, acesse o site aqui, ó, sejadigital.com.br ou ligue grátis no 147 e informe o seu número NIS, é o número de identificação social. Dia 28 de março, o sinal analógico será desligado. Então, você tem que preparar a sua TV, porque senão você pode ficar totalmente sem sinal. Então, eu sei que você quer ser digital, ligue 147 para saber se você tem direito ao seu kit, ok? A gente vai para um rápido intervalo agora. Na volta, a gente vai saber como é que a gente vai armazenar o arroz direitinho na geladeira, porque tem um jeito certo também, não é em saquinho, não é em qualquer jeito. E vamos continuar batendo papo com o Bernardo e também com a Thaís, que é psicopedagoga, que vai chegar no outro bloco para falar com a gente por que é importante ter esse dia da visibilidade trans. Não saia daí.
Já tô de volta e agora a gente vai conhecer os prêmios do SPCAP para você que mora em Presidente Prudente, Araçatuba e toda a região. Olha só, o primeiro prêmio tem um Onix Hatch Joy, o segundo prêmio mais um Onix Hatch Joy e no terceiro prêmio tem um HB20 Comfort. No quarto prêmio tem mais um Hyundai Creta para você e com 15 mil reais, hein? Gostou? Tem também os giros da sorte com 10 prêmios de mil reais para cada ganhador. Lembrando que o sorteio acontece ao vivo aqui no SBT Interior no dia 4 de fevereiro, às 9 horas da manhã e é uma realização da Fundação Hospital Regional do Câncer Santa Casa de Presidente Prudente. É só você comprar esse certificado de contribuição aqui, ó, que custa R$10 e boa sorte pra você. Aproveite, tá bom? Agora eu vou bater um papo com a Thaís de Campos, ela é psicopedagoga e ela vai também aqui junto com o Bernardo falar sobre esse dia da visibilidade trans. Tudo bom, Thaís? Tudo bem. Bem-vinda, viu? SBT e você. Também. Já viu aqui o nosso bate-papo, o Bernardo já contou a história dele, né? Eu queria saber de você que trabalha diretamente, né, com trans, inclusive com as crianças trans, né, que já tem alguns indícios, por que você acha que é bacana ter esse dia da visibilidade? Olha, primeira coisa, a importância da visibilidade é em relação aos números que a gente tem de violência, em relação à não compreensão do que é a pessoa trans. Então, a visibilidade tem o principal objetivo de reduzir, tirar o Brasil, está sempre entre os 5 países que mais tem mortes homofóbica e transfóbica. Tem um índice que parece que esse ano ficou em primeiro lugar em mortes transfóbicas e sempre mortes muito violentas. Então, o principal objetivo é tentar mostrar que não tem essa necessidade, essa violência, o porquê dessa discriminação, a importância do apoio familiar, porque se a gente pegar a maioria que está em situação de vulnerabilidade, que vai sofrer ou violência ou o suicídio, são os que não têm apoio em casa. Porque, Thaís, o Bernardo, graças a Deus, teve. Teve. Mas você que trabalha diretamente, você que é membro, né, da comissão, você com certeza vê, a maioria não tem esse apoio, pelo contrário. A gente vai ter um índice assim, de quando o adolescente começa a se perceber trans e a família fica sabendo, ou ele conta, ou descobre, a gente vai ter assim, 80% é expulso de casa, no caso de trans. A gente vai ter um número de suicídio dos que não têm apoio familiar de 41%. Muito alto. Muito alto. E aí a gente fala assim, a 90% acaba se envolvendo na questão que falam, né, de associar sempre a prostituição e tudo mais. Por quê? Quem vai amparar quem foi expulso de casa com 13, 14 anos? A criminalidade. E não só a criminalidade, as cafetinas. Lembrando que prostituição não é crime, mas a exploração sexual é crime. Então, se eu pego uma criança de 13 anos, que foi expulsa de casa por ser trans, e começo a explorar, essa pessoa tem que ser responsabilizada por isso. E aquela pessoa de 13 anos, que vai crescer na rua, vai se tornar um profissional de sexo e tudo mais, ele está numa situação de vulnerabilidade. Existe algum trabalho sendo feito para inibir essa situação? Existem vários trabalhos, assim, desde da comissão de diversidade da OAB, do grupo, né? Tem alguma coisa também do DST, né? Existem vários trabalhos sociais. No ONG, nas alianças LGBT, só que assim, ainda tem muito a ser feito, muito. Principalmente o quê? O grande problema nosso hoje é a questão de mudar a mentalidade mesmo da família, de três grandes das instituições, família, escola e igreja. É onde a gente mais teria que trabalhar com a questão da compreensão, quando do os pais respeito. Percebem alguma coisa nas crianças, como perceber que uma criança é trans? Thaís, ou quando perceber que uma criança só gosta de brincar, como ele disse, né? Ah, sempre brinquei com brinquedos de menino. A gente diz assim, né? A gente até diz, não, agora não existe mais brinquedo de menino, brinquedo de menina é brinquedo, né? Como, mas é muito difícil colocar isso numa sociedade, que no mercado, num comércio, que já vem lá de trás, né? Como que os pais percebem que a criança é trans? Olha, eu vejo os relatos dos pais desde pequenininho, a criança com 2, 3 anos.
Já vão perceber, quando chega na adolescência, por exemplo, descobre minha filha é trans, aí entra naquela crise porque criou uma falsa expectativa sobre o filho e tudo mais. Aí você começa a conversar, mas o pai, às vezes, teve um caso que o pai falava, mas minha filha nunca gostou de boneca, minha filha nunca brincou assim. Então, assim, desde muito pequeno começa já a mostrar o interesse. Mas é aí que eu queria chegar. Os pais geralmente não é que não aceitam, mas eles não querem enxergar. Porque é muito dolorido no sentido do quê? A preocupação dos pais é sempre o quê? Que o filho sofra. Uhum. A preocupação é sempre com a violência, com o preconceito, com a discriminação, com o mercado de trabalho. Então, assim, sabe-se que a sociedade que a gente vive, ela discrimina. Por mais que a gente faça toda uma luta, uma batalha contra essa discriminação. Mas, por enquanto, discrimina. Então, a preocupação, na verdade, dos pais é esse medo do filho sofrer, o medo do desconhecido. E também isso não caracteriza, né? Porque tem crianças que brincam com Às vezes, brincando junto. Às vezes não caracteriza nada, né? Exatamente. Eu costumo dizer, assim, que as pessoas atribuem gênero à brincadeira e tudo mais. Uhum. Só que essa questão que ela disse mesmo, que o medo mesmo é a violência externa. E por medo dessa violência externa, eles acabam atacando internamente para poder proteger. Uhum. É aquele, estou atacando para defender. Sim. Então, muitas vezes, o preconceito dentro de casa não é pelo fato da pessoa ser o que ela é, e sim o que ela pode passar lá na rua. Uhum. E por isso, por medo dessa vivência que a pessoa pode ter, eles acabam agredindo e achando que a força bruta é o caso de resolução dos problemas. Entendi. Então, acontece muito isso. É uma proteção e, às vezes, uma falta, talvez, de informação de como agir nesse momento. Sim, isso. Porque ninguém é preparado, igual a gente estava conversando, né? Eu tô grávida. Uhum. Primeira pergunta aqui que faz, é menino ou menina? Menino ou menina. Gente, menino ou menina já é toda uma questão de gênero. O que, que o médico vê, né? Vamos usar os termos bonitinhos. Se tem periquitinho ou pipi. Uhum. É isso que a gente vê. A questão da identificação, né, de tudo mais, porque o sexo a gente vai ter aí, biologicamente, três condições: macho, fêmea, intersexo. Ninguém lembra dessas três condições, sempre lembra só de duas. Aí a gente vai pensar em gênero. O gênero vai envolver a questão cultural, que é isso que a gente está falando, de ser educado para gostar de rosa, azul, brincar de boneco, de carrinho, mas brinquedos são brinquedos, assim como crianças são crianças e adolescentes são adolescentes e adultos são adultos. Essa questão de colocar menino ou menina, tudo binário, masculino, feminino, homem, mulher, não existem só essas condições. Uhum. E aí gênero a gente vai ter, além de masculino, feminino, a gente vai ter não binário, vai ter várias outras, vai um mundo assim que vai longe. E aí a gente vai ter a questão da orientação sexual, do desejo. Uhum. Olha, eu me identifico como mulher, meu desejo é por homens. Eu me identifico como homem, meu desejo é por homens, ou pelos dois. E vai ter também várias condições. Então a gente tem que saber que isso são estudos científicos sobre essas questões de sexualidade e gênero. Uhum. A gente está se baseando na ciência. Sim, sim. Então, olha, tem muito assunto para falar, tem muita coisa para aprender e aqui no SBT e você a gente fala de tudo e a gente não podia passar em branco no dia da visibilidade trans, não é verdade? Sim. Pena que a gente tem pouco tempo. Queria agradecer a vocês dois por terem vindo hoje, parabéns. Parabéns pelo seu bebê. É. Bernardo, obrigada por ter vindo hoje, tá bom? E aí, sucesso na sua vida também, obrigada. Tá? Valeu, obrigada, viu, Thaís? Obrigada. E ó, a gente continua aqui no SBT e você, porque agora tem mais dicas. Você sabe como guardar arroz direitinho na geladeira, Thaís? Você então, põe em potinho assim, bonitinho, Thaís? Então. Meu Deus do céu. Vamos ver qual é a dica da Dirce para guardar o arroz na geladeira, gente. Porque eu ponho. Deixa eu lembrar como é que eu guardo arroz. Eu coloco num pirex e cubro com um filme. Tá errado. Certo. Ah, é difícil. Os potes, eles já são próprios para isso. É mais fácil guardar no pote. Eles são hermeticamente fechados, então não vai ter como entrar nada aqui dentro. Então você guardou o arroz, quer dizer, eu trouxe o arroz, mas tanto faz o arroz como qualquer alimento cozido, tá? Isso serve para feijão, para qualquer alimento cozido. Uhum. Então, o que vai fazer?
Vai colocar no pote. Deixa eu mostrar o arroz ali. Aqui, quantidade, só para mostrar a quantidade, ó. É. Tá quase cheio aqui. Sempre procurar usar o pote mais cheio. Quando ele chega na metade, passa. Já passa para um menorzinho. Menor, ó. Tá? Já passa para um menor. Deixa eu abrir aqui. Tá bom? Tá vendo? Aqui é o menorzinho. Quando, vai trocando. É. Porque tem gente que gosta de fazer bastante, né? Ou cê, às vezes. Você tem uma dica erra. Boa para fazer arroz, Dirce? Você é tão boa na cozinha, né? Olha. De acabou pra ficar um arroz soltinho. Já tô mudando de assunto, vai ter que aproveitar a Dirce, né? Tem uma dica boa? Não? Ou é aquela... Eu faço assim, de ó. De olho. Eu coloco o óleo, a cebola, né? Deixo fritar bem. Aí depois eu lavo ele e deixo. Você deixa ele secar refogar. O arroz? Eu deixo. Tá. Não, eu refogo ele, mas eu refogo e deixo até ele ficar sequinho, bem fritinho assim. Aí eu coloco água fervendo. Aí a hora que ele... Tá daquele... Tá quase secando a água. Aí você coloca um pouquinho mais de água. Até aí eu tô tampa, acertando. Meu arroz também é bom, ficar. Sabia, Dirce? É, né? Uma das únicas coisas que eu acerto na cozinha então. É arroz, gente. É. Então, tô fazendo aí, tanto para os alimentos. Mas eu erro na quantidade. Né? Então, é. Então, mas a quantidade que é o desafio, né? Então, sempre vai sobrar. Então, o segredo tem é trocando. Vários potinhos, vários tamanhos. Você vai trocando de potinho. Então, vai trocando. Então, ó, fechou. Sempre fecha daqui assim. Tá. Tira o ar. Só levantar um pouquinho, tirou o ar. Gente, lembrando, pode ser qualquer potinho que você tiver na sua casa. O que importa é o tamanho. Você não pode pôr um pouco arroz num pote grande, não né? Não pode, porque aí ele também vai ficar, né? Fica aquele monte de ar, vai né? Vai estragar. É. Muito bem. Então, sempre você vai mudando o feijão, o arroz, qualquer alimento cozido, você vai guardar nos potes redondos. Fechou, tirou o ar, tá? E não esquecer de mudando. Então, fez muito, né? Vai guardar aqui, chegou perto da metade... Vai, passa troca de pra troca. Outro, troca de pote. Chegou aqui, vai. Sem trocar. Preguiça de então, ter que ficar lavando o pote. Tem que lavar o porque muito mais prático, né? Muito mais prático deixar aqui do que agora, ficar lavando. A carne né? também é um problema, tem né, também. Dirce? Carne a gente vai mexer no outro bloco. A carne a gente tem que tomar mais cuidado, né? Porque carne já fica mais fedidinho, né? Se a gente não cuidar, né? Carne até pra comprar. É, tá difícil, né, comprar carne. Bom. Tá difícil. Já volto aqui. Já volto aqui pra ver. Já acabou o tempo do arroz. Já tem mais coisa pra falar do arroz? É que eu quis saber até a receita do arroz, né? Acabei o tempo. Eu faço assim, né? E ele fica soltinho, aí, gostosinho. Né? Deixa isso aí pra eu comer no almoço. Já falei do bolinho. Eu tô com fome, Dirce. Eu tô com fome. Gente, agora é hora de falar de futuro. Ó, você quer mais pra sua vida profissional? Eu tenho um super recado pra você. Na Uniplan, você pode. Ou melhor, na Uniplan, você pode muito mais do que você imagina. Afinal de contas, onde você paga R$50 de matrícula e mensalidades de apenas R$169 pra estudar com professores qualificados e uma estrutura completa. Você pode comparar por aí, viu, que é a melhor relação custo-benefício do mercado. Se você quer melhorar de vida e concluir a sua graduação sem dívidas, a Uniplan é o lugar certo. Não tem pegadinha não, viu? São mensalidades de apenas R$169 mesmo. E você vai ter aulas diárias. Então você pode fazer a sua inscrição no site aquivocepode.com.br ou ligue agora mesmo no 0800 725 0045. Venha para a Uniplan, porque aqui você pode. E a gente vai para um rápido intervalo, volta já. E no outro bloco a Dirce vai falar como é que a gente guarda a carne na geladeira direitinho, tá bom? Você não vai perder. Meio-dia 52, a gente está ao vivaço aqui direto de São José do Rio Preto e agora eu quero falar do seu sorriso. Você está satisfeito com o seu sorriso ou você ainda sonha em ter uma boca saudável? Gente, você sabe que é imprescindível nos dias de hoje, né? Então eu quero te falar da Clínica Dentista para Todos aqui de São José do Rio Preto. É muito bacana porque é um novo conceito de clínica odontológica que oferece um serviço de qualidade com um valor diferenciado para todas as classes. Daí você fala, Mira, mas agora eu estou sem grana, por isso mesmo que eu estou falando com você. Eu quero que você conheça essa clínica porque é super diferente mesmo, gente. Você não pode deixar o seu cartão de visitas embaixo. É uma clínica de alto fluxo e lá você conta com 23 profissionais. Então você não fica esperando nem um minuto. Você chega lá e já é atendido. E esses profissionais são altamente capacitados. Já fizeram muitos sorrisos famosos brilharem na telinha. Fica aqui no centro de Rio Preto, na Bernardino de Campos, número 2664, bem próximo da rodoviária. Mais informações você pode ligar lá no 3231-1077. 2-3-1-10-7-7. Aqui você se trata sorrindo porque agora dentista é para todos, ok? Então aproveite.
Agora você vai fazer uma carne aí na sua casa. Aí daí você já fez, sobrou um pedacinho ou comprou a mais. Você não sabe se você congela, você não sabe se você vai fazer mais no dia seguinte. Aí você põe num saquinho, você põe num filme plástico, você põe na geladeira e aí fica aquela confusão. Pode pingar, pode deixar cheiro nos outros alimentos, cheiro de carne na geladeira. É um horror, né, Dirce? Muito, ah, meu muito, Deus. Mas a Dirce, gente, é a melhor dona de casa do mundo. E por isso que ela tá aqui, já deu dica de como fazer um arroz soltinho pra gente, de como guardar o arroz. E agora ela trouxe a carne. Como que eu guardo a carne perfeitamente na minha geladeira, Dirce? A carne, a gente tem que guardar também. Que carne bonita, hein? Sempre na tigelas também. Tá. Sempre crua, fechado. Crua, sempre. Você prefere os potes do que saquinho? Retangular, prefiro. Nossa, porque ó, fechou. Essa geladeira fica muito mais bonita, tudo arrumadinho. Fica arrumadinho, né, gente? É verdade. Então sobrou menos, tem menos. Sobrou uma carne moída. Entendeu? Tá. Meio quilo você vai colocar. Põe aqui. Né? O outro tamanho. Os bifinhos. Pra congelar. É, certo. Às vezes sobra um bifinho, você, né? Pra guardar, então, se vai usar bife, né? Rápido também, pode deixar. Mas se demorar mais, a carne também não dura muito tempo em geladeira, né? É melhor congelar, aqui, né? Aqui, claro que ela vai conservar um tempo maior do que se ficar... Quando você congela em pote assim jeito. Também ou você congela em plástico? Pra congelar... Não. Aqui, sempre aqui. Inclusive, esse tem o timer, tá vendo? Olha então, só, você marca. Pode encontrar potes que tenham timerzinhos assim, olha, pra você. Então você já coloca e já vai saber o tempo que tem que você colocou. Muito bem. Nesses outros que não tem, né, o timer pode congelar também. Porque pra congelar, você tanto pode congelar nesse como nos redondinhos que eu mostrei também, tá? Ô, Dirce, então, você faz... congela a carne temperada ou você congela a carne crua? Assim, particularmente sem eu não gosto. Tanto faz. Eu não gosto. Sem tempero? Eu gosto sem tempero. Mas tem gente que prefere. Não tem problema. Já temperar. Né? Mas, de repente, às vezes a gente precisa sair, precisa deixar uma mistura para alguém também, aí, né? Aí eu deixo, mas, assim, no dia a dia eu prefiro não. Né? Dentro da tua geladeira, você tem alguma ordem para pôr as coisas assim? Tipo, carne mais em cima, laticínio mais em cima, no meio a comidinha que sobra, embaixo verdura, alguma coisa assim? É, não. Porque, né, a carne ela tem que ficar mais próxima, né? Mais próxima do congelador, né? É. Agora, a comida, então, por exemplo, você não vai deixar muito tempo também, né? Então, sobrou um pouquinho de cozido, como eu falei, nos redondinhos. Tá o cru, né? Sobrou um bife, eu vou fazer hoje na janta, vou fazer amanhã. Então, não tem problema deixar no potinho, mais em cima também, não lá na gaveta. Muito bem. E organizar. E fica, olha como vai ficar bonito. Bonito, né? Gente, fala, olha. Aí, é, que os potes da Dirce são tudo bonito, né, olha, gente? Gente, tá tudo bonito, fica né? Fica bonito a geladeira, fica arrumadinho. Não passa. Você é uma mulher caprichosa. Não pega gosto e não passa cheiro pra nada. Muito bem. Então fica conservada, além de conservar. Muito tá obrigada. Bom? Obrigada por ter vindo, viu? Você. Sucesso, querida. Fica com Deus. Obrigada. Obrigada por você. Eu não te vi esse ano ainda, né? É, então, feliz ano novo. Já fez um ano. Obrigada. E eu tenho um último recado pra dar pra você, ó. Como é que tá o jardim da tua casa aí, hein? Como é que tá? Tá aquele mato, tá tudo meio bagunçado, não pode deixar, não, gente. Você tem que conhecer a Quinta do Verde, gente. É uma empresa de paisagismo, está em 8 anos já no mercado de São José do Rio Preto, especializada em jardinagem, paisagismo, reflorestamento, se preocupa com o meio ambiente, com sustentabilidade, cria, implanta e renova espaços sustentáveis, respeitando os princípios de saúde, segurança e meio ambiente, também proporcionando melhoria na qualidade de vida. Para isso, profissionais altamente capacitados executam serviços de jardinagem, como manutenção de jardins comerciais, residenciais e também fazem projetos paisagísticos e até aluguel de plantas e vasos para eventos. Então conheça a Quinta do Verde e agende um orçamento. Aproveite. Gente, meu tempo acabou. Segunda-feira o programa é curtinho, né? Agora você fica com o nosso querido Padre Orlando. Um beijo para todos, uma semana abençoada. Agora ainda mais com as palavras dele, né? E amanhã tem mais, meio-dia e 15, eu espero por você. Beijo.